In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. O Senhor esteja convosco. Fizeram-se anunciar para esta celebração 37 grupos, um do Brasil, um do Canadá, um da Coreia do Sul, um da Croácia, um do Equador, um da Eslováquia, um da Espanha, 5 dos Estados Unidos, 2 das Filipinas, um da Hungria, 5 da Itália, um do México, 13 da Polónia, um do Reino Unido e 2 do Vietnã. Dear English-speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invites us to resurrect with Christ to a new life. The Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita plena, piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos e hermanas de lengua española, sed benvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos para caminar como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos por los dones que o Espírito Santo nos confia. O Senhor esteja com vós outros. Chers pèlerins de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où la Vierge Marie nous invite à ressusciter avec le Christ pour une vie nouvelle. Meditons les mystères glorieux pour cheminer comme pèlerins à la découverte de la vie pleine, fortifié par les dons que l'Esprit Saint nous accorde. Le Seigneur soit avec vous. Pan s vami. Caros peregrinos, vamos agora acender as nossas velas no Círio Pascal. Na Páscoa de Cristo, que estamos a viver neste tempo longo da Páscoa, fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova dos filhos amados de Deus. Também neste lugar, a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos, permitindo-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos.
deixemo-nos envolver de novo por essa luz e comprometamo-nos em transmiti-la a todos os que encontrarmos. Oremos, Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Vamos rezar o terço, como Nossa Senhora insistentemente pediu neste lugar. Rezem o terço todos os dias para alcançar a paz. Unimo-nos às intenções de toda a Igreja que nesta semana reza de modo especial pedindo ao Senhor da Messe que mande trabalhadores para a sua Messe, pedindo ao Senhor que dê à Igreja muitas e santas vocações de especial consagração. Confiamos ao Senhor, por meio do coração imaculado de Maria, todas as intenções que cada um e cada uma de nós traz hoje para lhe entregar aquilo que nos vai no coração e que queremos entregar à Mãe do Céu e por ela fazer chegar ao coração de Deus. Recordamos também todas as intenções que os irmãos e irmãs que nos acompanham através dos meios digitais e estão unidos a nós nesta hora de oração querem entregar à Mãe do Céu e confiamos-lhe também, de modo especial, todas as intenções que são enviadas a este santuário. Meditamos os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The Resurrection of Jesus. La Resurrezione de Jesus. La Resurrezione del Hijo de Deus. La Resurrezione de Jesus.
do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." Revestida da glória celeste, também Nossa Senhora se apresentou aos pastorinhos aqui neste lugar, no dia 13 de maio, como nos diz a irmã Lúcia nas suas memórias. Vimos sobre uma carrasqueira uma senhora vestida toda de branco, mais brilhante que o sol, espargindo luz mais clara e intensa que um copo de cristal cheio de água cristalina, atravessado pelos raios do sol mais ardente. Nossa Senhora disse-nos: "Não tenhais medo, eu não vos faço mal, sou do céu." A ressurreição de Jesus manifesta claramente que o mal é sempre temporário, que o abismo da morte e as trevas do pecado não são absolutas. Porque nos ama infinitamente, Deus vem sempre ao nosso encontro para nos dar a sua vida e luz, e nós acolhemos com alegria e empenho essa dádiva. Acolhemo-la no dia do nosso batismo, em que fomos iluminados com essa luz gloriosa. Por isso, peçamos ao Senhor por meio de Maria: "Senhor Jesus, faz com que o encontro contigo ressuscitado seja em nós fonte de luz e de vida e empenhamento para a missão." Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério, meditamos na ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. La ascensione di Gesù al cielo. La ascensione del Signore al cielo. La ascensione del Signore al cielo. E lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Conta a irmã Lúcia que antes de partir para o porto foi à cova da Iria. Diz ela, mais uma vez desceste à terra. E foi então que senti a tua mão amiga e maternal tocar-me no ombro. Levantei o olhar e vi-te, eras tu, a mãe bendita, a dar-me a mão e a indicar-me o caminho. Os teus lábios descerraram-se e o doce timbre da tua voz restituiu a luz e a paz à minha alma. Aqui estou pela sétima vez. Vai, segue o caminho por onde o Senhor Bispo te quiser levar. Essa é a vontade de Deus. Nos momentos decisivos, vens sempre ao nosso encontro. Quando queremos a sério encontrar uma resposta, tu mostras o caminho. Nunca nos abandonas. Senhor Jesus, faz que nunca tenhamos medo de te perguntar o que é preciso para encontrar a resposta verdadeira e o nosso compromisso. Rezamos com os nossos irmãos do Equador e da Eslováquia. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase en tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, meditamos na vinda do Espírito Santo, the descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, la venida del Spirito Santo, la descente do Santo Espírito. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso,
e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. O Spirito Santo è lo Spirito del Signore suscitato che infundindo nos discípulos e na igreja a todos impela a missão. Também a irmã Lúcia recebeu uma missão e foi fiel a ela até ao fim. Tu ficas cá mais algum tempo, disse-lhe Nossa Senhora. Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. Ele quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. A vida no Espírito, a vida em Cristo, não é algo que se guarde fechado a sete chaves de maneira egoísta. É uma força que brota do mais íntimo da nossa alma e que transforma a nossa vida em favor da humanidade, participando ativamente na construção do Reino de Deus, abrindo-nos livremente à missão. Senhor Jesus, que eu seja fiel à missão que me confias, para que no cumprimento do meu dever de cada dia possa tornar o mundo mais santo. Rezamos com os nossos irmãos da Itália e do Vietnã. Padre nosso que sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Kính mừng Maria, đầy ân phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu có lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu có lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà.
bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditamos na Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunción de Maria al Cielo. La Assunción de Marie au Ciel. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not what is on earth, for you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life, appears, then you too will appear with him in glory. Até ao céu. Estas foram as últimas palavras do Francisco à sua prima Lúcia, e lá continua a interceder por nós, como prometeu à sua prima na véspera da sua morte. Francisco, adeus. Se fores para o céu esta noite, não te esqueças de mim. Lá, ouviste? Não te esqueço, não. Fica descansada. E agarrando-me a mão direita, apertou-me com força por um bom bocado, olhando para mim com as lágrimas nos olhos. Então, adeus, Francisco. Até ao céu. Adeus, até ao céu. Para lá voou no dia seguinte, nos braços da Mãe Celeste. O nosso tempo na Terra parece sempre pouco, mas o importante é fazermos todo o bem que pudermos com o tempo que Deus nos concede, como os pastorinhos fizeram. Senhor Jesus, que me mantenha fiel aos teus pedidos, para poder alcançar a comunhão convosco e com os santos no céu. Rezamos com os nossos irmãos do Reino Unido e da Coreia do Sul. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Juni 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronazione de Maria como Reina e Senhora de todo lo creado. Maria è coronée Reine du Ciel e della Terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc, pod jej stopami
a na jej głowie wieniec gwiazd 12. Santa Jacinta dizia pouco tempo antes de ir para o hospital: se eu pudesse meter no coração de toda a gente o lume que tenho cá dentro no peito a queimar-me e a fazer-me gostar tanto do coração de Jesus e do coração de Maria. Aquele lume que lhe fez dizer logo depois da primeira aparição: ai, que senhora tão bonita! E ser a primeira testemunha das aparições. Aquele lume que a abrasava no amor aos pobres pecadores e entregar a sua vida como Cristo na cruz para os livrar do inferno. Senhor Jesus, acende no nosso coração o fogo do Espírito Santo para anunciarmos a boa nova e entregarmos a vida em favor da salvação da humanidade. Rezamos com os nossos irmãos da Polónia e das Filipinas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Ang Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Diyos, ipagalangin po kami makasalanan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters. We share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of the Mother of God, help and protection of the people of God. Fratelli e sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos e hermanas, venid, caminemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos junto a irmãos e irmãs que compartem conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Nos deixamos guiar por la cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Madre de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Louvemos o Senhor e caminhemos cantando.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions por la conversión des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la pace nel mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Santa Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela que vive com Ele na glória eterna. Regina Celi. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos al Signore. Faisons silence dans ce lieu de prière. Boa noite a todos, bénissons le Seigneur. Dobranos.